o mercado reduziu a projeção da inflação brasileira para o ano que vem. Segundo o boletim Focus, que foi divulgado hoje pelo Banco Central, o IPCA deve ser de 5,79. Pois é, Isabelle Salemi é quem está com o IPCA em mãos e vai conversar com a gente. Isabelle, no ensolarado estacionamento do estádio do Pacaembu, né? Que é cheio de gente fazendo esporte, andando de skate, cachorro passeando, aquele astral bom, hein? Para começar a semana. Oi, Isabelle, bom dia. Calorão por aqui, Elisa. Bom dia para você e a todos. Olha, teve uma pequena alteração com relação ao que esperava o Boletim Focus da semana passada. Semana passada, a previsão de inflação para 2022 era de 5,92%. Como você disse, então, eles reduziram para 5,79%. Já para o ano que vem, o Focus mantém a perspectiva de mercado com relação à inflação em 5,08%. Apesar, né, dessa redução para esse ano, o Focus mantém ali uma perspectiva de inflação ainda maior do que a expectativa que tinha o governo federal, né? As metas ainda são abaixo do que o Focus vem apontando. Bom, no que diz respeito ao crescimento econômico, a previsão é de que fique em 3,05% esse ano e 0,75% em 2023, nos mesmos índices que tinham sido divulgados pelo Banco Central na semana passada. Já o câmbio também permanece em R$ 5,25, uma estabilidade em relação à semana passada, depois de 4 semanas seguidas de alta no câmbio. Isso por conta aí dessas movimentações no mercado financeiro que a gente vem acompanhando. Já para 2023, o foco dessa semana mantém também estável o câmbio. E com relação à taxa básica de juros, a Selic também houve manutenção na previsão em 13,75%. Para esse ano, 2022, a gente lembra que a última reunião do Copom manteve a Selic estável e também para o ano que vem não houve alteração do que o mercado espera, que fique a Selic em 11,75%. Eu volto com você. Obrigada, Isabelle. Isabelle, a ventania, rapaz, que acabou de entrar ali, ó, inclusive até a nuvem entrou junto para dificultar o trabalho do cinegrafista, que tem que ficar ajustando a íris para compensar a imagem para quem está assistindo. Enfim, questões técnicas desse mundão maravilhoso da TV.